cardiac arrest, mass shake. Fala aí galerinha, belezinha? Mais vídeo aqui do GTA 4 Polícia. Bora lá pra mais uma patrulheira PM do Paraná, pessoal. Hoje mais uma patrulheira Polícia Ambiental. Já vai deixando já aquele likezão, deixa seus comentários aí. Compartilha o vídeo com alguém que gosta e não conhece o canal ainda, cara, pra gente bater os 400 mil inscritos, hein, pessoal. Bom, vamos lá iniciar nossa patrulha de hoje, hein, pessoal. Tamo de frente. Ó, a viatura tá com frio, mano. O cara tá se tremendo todo. Mas vamos lá, pessoal. Tamo carrotando Honda Static da Amazônia. Zoeira, pessoal, zoeira. Os rodinhas toda preta, hein. Vamos iniciar nosso patrulhamento. Vou estar deixando uns cardzinhos aí também, pessoal, de outras patrulhas ambientais que já fizemos recentemente aqui no GTA 4, hein? Bom, a gente tá nessa ilhazinha aqui, né, velho? Tem algumas indústrias e tal. Por enquanto a gente vai estar fazendo um patrulhamento por aqui, velho. É ok, filhão, você tá com pressa? Encosta aí, vai. I order you to stop that vehicle. Encosta essa bodega aí, mano. Isso aí, Buzu, me atropela mesmo, mano. Vem, Billy, vem. Bora, cara, já começamos com o acompanhamento aí. Sai, Buzu, meu Deus, mano. Cara, ônibus e caminhão no GTA, eles não dão passagem, velho. O Boca aqui é uma ilha, né, velho? Se ele continua aqui, é fácil da gente pegar ele, velho. Olha lá. Pedir um apoio? Sending some backup, I'm in trouble. Pronto, já acertei, ó. Já era, velho, já era. Vai, maluco, desce, desce. Desce, cara, desce. Toma. Vai, cara, perdeu. Levanta a mão. Filho da mãe, velho. Uou. Sai, Buzu, sai. Desce, cara, desce. Levanta a mão, velho. É sério, maluco? Vem, cara, vem. Eu vou meter um tiro em você, cara. Vai. Parou, mano. Parou, cara. Ah, maluco. Já era, pessoal. CPF cancelado com sucesso, mano. Vamos sair daqui, cara, que ó, que esse Buzu aqui, velho, vai detonar minha viatura, velho. Não dá nem pra consultar aqui, velho. Olha isso, cara. Deixa eu sair daqui, porque senão vai dar crash, pessoal. Vem, Billy, entra aí, mano, vai. Vem, cara. Olha isso, mano. Puta que pariu, velho. Vai, seu retardado. Sai daqui, mano. Olha isso, cara. Atropelou. Meu Deus do céu.
Meu Deus do céu. Tá bom, pessoal. Aí, vamos sair daqui, cara. Infelizmente a gente tá sem parceiro, velho. Deixa eu parar aquele cara, velho. Regaçou minha viatura. Pega aquele motorista, velho. Será que ele ainda tá aqui, cara? Tá nada, já sumiu, velho. Ó, vamos abordar aquele veículo ali, ó. Parece que tá dando fogo, né, velho? O cara tá cortando os veículos ali, ó. Vamos terminar sozinho, né, pessoal? Ó, tá fugindo mesmo, cara. Eita porra, mano, na árvore. Ah, já era, já, mano. Essas árvores grandes aqui, mano. Cadê o cara, velho? Já era. Ah, já era, pessoal. Acabei batendo ali na árvore e deu ruim, mano. Que loucura, cara. Vamos terminar sem parceiro mesmo. Pelo menos por enquanto, né, pessoal? Aqui não tem aquela coisa de parar o trânsito e tal, né, velho? É foda, velho. Os caras não respeitam, não, mano. Tá, vamos sair daqui, velho. Não tem nada aqui. Vamos atender essa ocorrência. Atividade suspeita. Pessoa em atitude suspeita aqui. Vamos lá, velho. Já rodamos essa ilha já umas duas vezes, né, cara? Falei pra vocês, né, mano? Motorista de ônibus e de caminhão aqui no GTA, cara, ele não respeita não, velho. Vamos cortar por aqui. Os caras jogam pra cima mesmo, velho. O maluco travou minha viatura ali entre os carros. Além disso, não satisfeito, ainda atropelou o parceiro, né, velho? Também essa fronteira tá com síndrome de Hilux, mas... Sai da frente, cara. A viatura tá com síndrome de Hilux também não ajuda muito, né, pessoal? Olha isso, mano. Os caras não saem, velho. Juntando isso tudo, né, velho? Os malucos jogando por cima da viatura e tudo mais. Deixa eu desligar essa sirene, velho. Ali eu já tava até com medo de crashar, mano. Vocês viram que o meu parceiro morreu atropelado ali? Tinha nem condições de checar o veículo ali pra ver, né, velho? Porque o cara fugiu, né? Se o veículo era roubado e tal, se tem alguma coisa. Não deu pra checar, mano. Ó, crashou. Já voltamos com o parceiro. Beleza, pessoal. Bom, estamos de volta. Deixa eu ver onde é essa ocorrência aqui, velho. Olha, dá pra gente pegar, cara. Tamo próximo aqui a um roubo ali. Vamos atender, velho. Voltamos de novo nesse caos, pessoal. Ah, deram QTA. Ah, que beleza, hein. Mano do céu, que caos foi esse, cara? O bom que se a gente não se diverte de um jeito, se diverte de outro, né, velho? Mas nossa, velho, foi complicado, hein, pessoal? Primeiro que aquele indivíduo que tava fugindo, né, cara? O maluco, ele não tava obedecendo a voz de prisão, né, cara? Ele não tava obedecendo os comandos. Ele tentou roubar 3 carros seguidos, pessoal. Se tivesse passando mais, ele ia tentar, cara. Não tava funcionando o comando de voz de prisão, né, mano? Então tomou bala, velho. Tomou bala. Foi de arrasta pra cima. Até que não demorou a crashar, né, pessoal? Depois de tanto caos aí que deu, né? Ah, tem que condicionar, mas deve fazer um... Veículo roubado, vamos não, velho. No conditions.
Beleza, cara, por aqui tá tranquilo. Vamos dar só mais uma última voltinha por aqui. Sempre fazendo os patrulhamentos em lugares alternativos, né, pessoal? Pra dar uma mudada de cenário é muito bom, velho. E aqui a gente tá fazendo policiamento ambiental. Vim pra cá pra direita. Qual foi, mano? Encostei, cara. Pull over! Police! Vocês viram a olhada que o maluco deu, velho, na viatura aí? Quase fuzilou a viatura com os olhos, velho. Olha, já tô até com medo dos ônibus, cara. Encosta mais lá na frente, filho, vai. Beleza, velho. Aqui acho que dá pra... Não, aqui não dá pra abordar. Tá foda aqui, velho. Se ele encostar esse carro aí, beleza, velho. Agora sim. Vou fazer uma abordagem rapidinha aqui, pessoal. Eu vou pelo lado do passageiro aqui, que eu não quero ser atropelado, mano. Cadê a setinha, velho? Beleza. Qual foi, cara? Tá com algum problema, velho? Dá seu documento aí. May I see your ID, please? Ó, lá vem os buzu. Thanks. Copom, consulta uma CNH aí, por gentileza. Chris Hampton. Ô, louco, velho. O maluco tá com 3 mandados de prisão, pessoal. Bingo, mano. Olha o olho de águia aí, velho. Desembarca do veículo, cara. Vira de costa aí, velho. Primeiro deixa eu fazer uma busca nele aqui, ver se ele não tá armado, né? Ó, bingo, né, cara? O tirocínio aí deu certo, né, pessoal? O indivíduo com 3 mandados de prisão em aberto, cara. 3 crimes diferentes e o maluco tá foragido aí. Tava, né? Vai, cara. Vira de costas aí, levanta a mão. Vira de costas pra mim, vai. Casa caiu, filhão. Perdeu, velho. Por isso que ele deu aquela encarada monstra aí. Ó, o rádio patrulhamento ali de Duster. Beleza, filho. Essa Dusterzinha é bonita, cara. Entra aí, cara. Dá pra fazer dar uma busca aqui no veículo antes. Muito bom, velho. O começo tava um caos, né? Agora tá começando a melhorar as coisas. Tem gente dentro? What? Não, deixa eu ver se vai agora. Agora sim, beleza. Acho que é que eu tava perto da viatura, velho. Menos mal, né? Porque senão ia rebocar a viatura. Bom, vamos nessa, pessoal. Vamos conduzir o indivíduo. A gente tem uma ocorrência de roubo, né? Mas nos deparamos com essa abordagem aí. Não sei se vai aparecer ainda pra gente, né? Uma coisa de cada vez. Primeiro vamos conduzir o indivíduo aí. O DP mais próximo e veremos, né? Vamos nessa. Deixa eu atalhar aqui. Tomar cuidado só com as curvas, cara. A Frontier tá com cerca de Hilux, mano. Ela tá querendo ser Hilux, cara. Tá capotando fácil. Então o deslocamento fica mais complicado, né, pessoal? Além da dificuldade normal do GTA 4, né? Que é bem mais difícil de conduzir os veículos. Olha o cinturão na cidade, é bonito, né, velho? Sai da frente, meu filho. B
Bora, cara, abre logo isso aí, vamos. Ó, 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 ó. Ihu! Bom, pessoal, tá curtindo? Não esquece de deixar o likezão, deixa os seus comentários aí. Bem importante, cara, me ajuda muito aí e também me motiva a continuar trazendo novos episódios, né? Tá trazendo novas viaturas também. Beleza. Tá até anoitecendo já, velho. Eu acho que não vai aparecer a ocorrência pra gente não, deixa eu ver. Ah, tá, ainda tá lá, pessoal. A gente tava patrulhando essa ilhazinha aqui do meio, né? Ó, deixa eu marcar aqui. Bora lá, véi. Let's go, véi. Mas tá bonitinha, cara, essa fronte aí. Tá bem legal. Ó, os freios estão bons, velho. É, só tá ruim de suspensão mesmo. Ó, vamos pro centro. Bom, é nesse calçadão por aqui, cara. É por ali, ó. Perto daquelas balsas. Vamos ver se a gente ainda consegue pegar o flagrante, né, pessoal? Nossa, que região bonita, hein, cara. Arborizado. E agora com o pôr do sol, hein? Os gráficos tá lindo, véio. O jogo tá bonito, velho. Os GTAs em si, né, velho? Eles são bonitos, cara. O 4 principalmente, né, velho? Só precisa do modzinho gráfico, né? Porque as cores é muito cinza, né? O GTA 4. Opa! Calma aí, moleque, calma aí. Estaciona a barca aqui. E o maluco tá, já tá fugindo, velho. Não tô vendo ele ainda, cara. Visual perdido, velho. Eu acho que ele tá aqui em cima do calçadão, velho. É isso mesmo, cara. Ele tá aqui pra cima, ó. Será que ele pegou a passarela aqui, velho? Não, tá aqui, ó. Ele aqui. Nossa, o maluco tá com a faca, velho. Vai, cara. Polícia. Perdeu, perdeu, perdeu. Perdeu. Parou, parou, parou. Solta a faca. Solta a faca. Larga, maluco. Vira de costas pra mim. Perdeu, filhão. Ele tava aqui em cima, cara. Realmente, ele tinha pego a plataforma aqui, a passarela. Detalhe, né, pessoal? A passarela tem essas grades de proteção ali em cima. Ele não conseguiu, né? Chegou aqui, ele pulou. Cadê meu parceiro, velho? Se perdeu pelo meio do caminho, cara. Olha a distância que tá a viatura, velho. É, depois dessa aí, a gente pode finalizar aí nossa patrulha de hoje, né? Ó, agora é que ela aparece, velho. Olha aí, mano. Que jogo lindo, cara. Eu gosto muito do GTA V, cara, mas... Pô, o GTA 4, né, pessoal? O GTA 4 é diferenciado, né, cara? A ambientação da cidade em si, né, cara? É top demais, velho. Agora, você já imagina daqui, sei lá, uns 5 anos... Se já tiver lançado o jogo pra PC... e já tiver feito os mods policiais, já pensou, cara?
O GTA 6 vai ser top, velho. Entra aí, cara, vai. Ok. Deixa ele entrar por aqui. Agora vai. Entra aí, cara. Apresentar o correcionador do DP e a gente finaliza a nossa patrulha de hoje, pessoal. Apesar da loucura que deu no começo, né? Até que rendeu, velho. Tem que ser, né? Motorista de ônibus. Aqui do GTA. É bom que tem um DP bem próximo aqui, cara. Ó, já tá anoitecendo. Beleza. O indivíduo aí, ele tava cometendo assaltos ali aos transeuntes com a faca, né? Bom, pessoal, esse aí eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham curtido aí. Deixa aquele likezão pra dar uma força. Até o próximo episódio. Valeu, falou.